Bom, então, bom dia a todos. Sejam todos muito bem-vindos. Você quer traduzir, Jana? Não. Tá, ok. Então, buenos dias a todos, todos muito bem-vindos. Primeiro, quero agradecer a presença de todos vocês. O evento nunca faz sentido se vocês não estão aqui com a gente. Por primeira coisa, me gostaria agradecer a presença de todos, porque o evento não tem sentido sem a presença de todos. Quero agradecer a Jana por estar ajudando a gente a entender cada detalhe do que o Ricardo tem para trazer para a gente hoje. Agradeço a Jana por estar aí traduzindo e permitindo que podamos entender cada detalhe do que traz o Dr. Ricardo. Agradeço a Bruna por já estar aqui desde cedo, acolhendo e pegando todo mundo na mão, pegando na mão de todo mundo para que todo mundo esteja na mesma página e estejamos todos juntos. Agradeço a Bruna, que desde temprano está cá, correndo a todos, tomando-los pelas manos e cuidando-los para que estejam todos no mesmo caminho. E, claro, agradeço ao Ricardo que aceitou o convite, que topou e que vai trazer para a gente todo esse conhecimento desenvolvido ao longo dos anos. Finalmente, agradezco a Ricardo que aceptó la invitación de estar acá y traer a nosotros todo el conocimiento que nos va a brindar hoy día. O Dr. Bá algumas vezes cita o uso tópico dos florais de Bá. El Dr. Bá algunas veces ha citado el uso local de los florales. A gente lê e aceita. Nosotros leemos e aceptámo-lo. Com o Dr. Ricardo, isso foi diferente. Com o Dr. Ricardo, isso foi distinto. Porque ele quis se aprofundar nesse conhecimento, e nessa maneira de usar os florais. Porque ele optou por aprofundizar neste conhecimento e utilizá-lo de forma mais plena. Então, o que a gente vai ter aqui hoje é o que ele vem recolhendo a partir da sua curiosidade. Então, o que vamos a ter hoje dia é o resultado de todo o que vem recorrendo ele e o fruto de sua curiosidade. E é por isso que a gente te agradece ele poder compartilhar com a gente mais uma maneira da gente usar os florais. Por isso que lhe agradecemos por compartilhar com nós o resultado de seu trabalho, de tudo isso. Então, pronto. Então, doutor Ricardo, quando você quiser. Ricardo, cuando quieras, el micrófono es tuyo. Muy bien, pues buenos días a todos. Buen día a todos. El que más motivos tiene para estar agradecido, en todo caso, seguramente soy yo. Eu sou o que seguramente tem mais motivos para agradecer a todos. No solo a Luciana por organizar este evento, sino por ser mi editora del primer libro traducido al portugués. Principalmente a Luciana, não somente por ser a promotora, organizadora desse evento, mas também por ser a editora do primeiro livro dele em português. Yo siempre en el tema de las traducciones he sido una persona pasiva. No tema das traduções, eu tenho sido sempre uma pessoa passiva. Sea, siempre he esperado que me solicitaran de Y así ocurrió con Italia, así ocurrió con Francia. Sempre esperei que alguém me buscasse, me solicitasse, foi assim que aconteceu na França e na Itália. Y ahora en Brasil. E agora no Brasil. Por eso estoy muy agradecido a Janina también, a Janaina, por ser mi traductora y también amiga. E também agradeço a Janaína por ser minha tradutora e também amiga. Yo creo que del patrón transpersonal casi sabe más que yo en este momento. Eu creio que do padrão transpessoal ela sabe tanto quanto eu nesse momento. Porque sobre la edición española me fue haciendo
me fue haciendo algunas sugerencias de las que tenía razón. Porque na edição espanhola ela foi me fazendo algumas sugestões sobre as quais ela tinha razão. O sea que yo creo que la edición brasileña saldrá más completa y más rica que incluso que la española. E por isso eu creio que a edição brasileira vai sair mais rica, mais completa que a própria edição espanhola. E por último, também agradecer a Bruna, que sei que desempenha um papel importante aqui. E por último, também agradecer a Bruna, que eu sei que desempenha um papel importante aqui. Eu, quando escrevi meu primeiro livro, em 1996... E quando eu escrevi meu primeiro livro, em 1996... Ya en esa época había muchos textos divulgativos, menos que ahora, pero eran muchísimos. En ese tiempo ya existían muchos textos, ¿no?, divulgando el tema, menos que ahora, pero ya eran muchos. Y yo me di cuenta que ya no era necesario aportar más literatura divulgativa. Yo entendí que no era necesario traer más literatura apenas de divulgación. Que había mucha gente que estaba necesitando... profundização. Que muita gente estava necessitando se aprofundar. E assim surgiu o modelo este do padrão transpersonal, o diagnóstico diferencial entre as essências. E assim surgiu o padrão transpessoal, o diagnóstico diferencial entre as essências. Os territórios tipológicos. Também os territórios tipológicos. Bueno, y también las técnicas de entrevista y todo esto. Y también las técnicas de entrevista y que son los cuatro ámbitos sobre los que he puesto más energía. Son los cuatro ámbitos, los cuatro pilares sobre los cuales yo coloqué más energía. Hoy lo que voy a explicar son las bases de lo que es el patrón transpersonal. Hoje o que eu vou trazer são as bases do que seria o padrão transpessoal. E aqui já partimos também da base que todos os que estamos aqui já temos um conhecimento básico, médio ou incluso alto de las flores. Eu creio que todos que estão aqui já possuem um conhecimento básico, médio ou mesmo um bom conhecimento sobre os florais. Bem, assim que vou começar. Con este modelo. Vou começar com este modelo. Quando uno empieza, pretende profundizar en las flores, puede encontrarse con la siguiente situación. Quando alguém tenta se aprofundar nos florais, pode se encontrar com a seguinte situação. Bueno, igual estoy hablando de cuál fue mi caso. Eu estou falando desse que foi o meu caso. Porque eu me perguntava aí, como prescreveriam as essências na época de Bach? Eu já me perguntava como que eram prescritas as essências na época de Bach. Bueno, hay algunos casos del propio Bach en las obras completas. Tem alguns casos do próprio Bach que estão descritas nas obras completas. Después, Philip Chancellor fue un autor que profundizó bastante. Después, Philip Chancellor fue un autor que aprofundó bastante el estudio. Él sacó su primer libro a finales de los 60, principios de los 70. Él lanzó su primer libro no final de los años 60, inicio de 70. Entonces ya Philip Chancellor ya escribe para terapeutas, no para usuarios. Philip Chancellor já escrevia para terapeutas e não somente para usuários. E aí salen algumas histórias da época de Bach e posteriores. E daí temos algumas histórias da época de Bach e posteriores a ele. Depois, no livro de Nora Weeks, também salen alguns casos do próprio Bach. Também no livro de Nora Weeks, ela colocou alguns casos da época do próprio Bach. Entonces, yo básicamente saqué la conclusión de que ellos empleaban como tres cámaras, tres telecámaras prescriptivas, digamos.
Então eu tive a ideia, observação de que eles tinham três óticas, né? Três câmaras de observação. Una mental, que tiene que ver con lo que uno piensa o dice que piensa. A primeira seria mental, que tem a ver com o que a pessoa pensa ou ela diz que pensa. Una emocional, que tiene que ver con lo que uno siente o dice que siente. A emocional, que tem a ver com o que a pessoa sente ou diz que sente. Y otra comportamental, que tiene que ver con lo que uno hace o dice que hace. E a outra comportamental, que tem a ver com o que a pessoa faz ou o que ela diz que faz. Esto es una conclusión bastante a priorística, podríamos decir. Essa é uma construção bastante preliminar, né, podemos dizer. Pero todo esto cambió cuando me di cuenta que existía una cuarta cámara. Mas tudo isso mudou quando eu me dei conta de que existia uma quarta câmara. Bueno, hay muchas ediciones de las obras completas de Bach diferentes. Existem muitas edições, diferentes das obras completas de Bach. Y muchas de ellas tienen un caso que a mí me llamó la atención y bauticé como el caso del electricista. E algumas delas têm um caso que me chamou bastante atenção, que eu nominei como o caso do eletricista. No está en todas las obras completas, pero sí en muchas de ellas. Ele não consta em todas as obras completas, mas sim está em muitas delas. Bien, entonces, como esta es la base de mi trabajo del patrón transpersonal, Essa é a base do meu trabalho, essa história é a base do meu trabalho com o padrão transpessoal. me interesa detallarla en profundidad, porque tiene muchos entresijos. E por isso me interessa detalhá-la, né, em profundidade, porque tem vários detalhes, várias, sublinhas. Se trata de un seguimiento de unas 3 semanas efectuado por el propio Bach. Se trata de um segmento de tratamento de mais ou menos umas 3 semanas, descrito pelo próprio Bach. Es de finales de 1932, entre octubre y noviembre. Isso aconteceu nos finais de 1932, entre outubro e novembro. Entonces él tiene los 12 curadores y trabaja con las 12 flores. Então, nesse momento, ele tinha apenas os 12 curadores, as 12 primeiras flores. Él cuando termina la última Rock Rose se cree que el sistema ya está completo y trabaja con esas 12. Quando ele encontra a Rock Rose, ele crê que o sistema já está completo e trabalha somente com essas 12, por enquanto. Bueno, y no solo él, sino su equipo de colaboradores, Victor Bullen, Nora Wills, Mary Tabor. E não somente ele acreditava que estava completo, mas também a sua equipe de colaboradores, como Nora Wicks, David Bullen e a outra? Mary Tabor, Mary Mary Tabor. Tabor. Sí, y realmente atiende muchos pacientes. E realmente ela atende muitos pacientes. Así que ahora vamos a leer la historia, literalmente, y yo voy a ir haciendo algunas acotaciones. Então agora nós vamos ler a história literalmente, literal inteira, e eu vou fazendo alguns comentários. Vale, si quieres empezar. Então eu vou já, para evitar ficar lendo e traduzindo, eu já vou ler diretamente em português. Sexo masculino, 21 anos. Antecedentes. O paciente estava instalando cabos elétricos e, no momento do acidente, trabalhava no topo de um poste de 30 pés de altura, mais ou menos 9,14 metros. Enquanto segurava um cabo condutor, o vento se agitou e atirou sobre ele o cabo terra, descarregando 700 volts através de seu corpo. A mão direita, que segurava o cabo condutor, conforme sempre acontece nos casos de eletrocução, fechou-se espasmodicamente, fazendo com que ele se agarrasse ao cabo sem conseguir soltá-lo. Ao livrar-se do contato com o cabo terra, ele caiu da altura do poste, de quase 10 metros, sobre uma cerca viva, que amortizou sua queda. Foi socorrido em estado de semiconsciência. Tratamento: 24 de outubro, 4 dias depois, visitei o paciente. A mão direita estava inchada, quase 3 vezes o tamanho normal. Apresentava queimaduras graves e profundas na base do polegar,
entre os dedos anelar e mínimo e na parte externa. Havia perdido a sensibilidade e estava, em certa medida, morta, com total ausência de dor. Foram administrados clemates por ingestão para devolver a vida à mão e empates misturada a uma loção para atuar como bálsamo nas feridas. Bien, claro, aquí nos encontramos con una aplicación de clematis heterodoxa, podríamos decir. É, aqui encontramos uma utilização de clemates que podemos chamar de heterodoxa. Porque no está hablando del paciente, está hablando de la mano que está como muerta. É porque ele não está falando do paciente, da pessoa, mas sim da mão que estava como morta. Y esta es la primera aplicación histórica local documentada, la aplicación de impatiens en una loción. E esta é a primeira aplicação local documentada, que é a aplicação de empates na mão, como analgésico. Porque así como la mano está dormida, Bach interpreta que cuando deje de estarlo le va a empezar a doler, cosa que ocurre más adelante. Por eso impatiens. Como bálsamo, como analgésico. É porque Bach entende que a mão está como morta, mas que existe dor, que ela vai começar a doer. Então, como mais à frente também ele vai comprovar isso. E aí ele utiliza empates como analgésico para a dor. Bem, seguimos. Seguimos. Octubre. 26 de. Sim. A mão começou a retornar à vida. Podemos dizer. A mão começou a retornar à vida, podemos dizer, ao mostrar sensibilidade na parte posterior e doer ao ser mantida pendurada. O inchaço diminuiu. Durante a manhã, o paciente pisou sem querer em um cachorro e o latido dele fez o paciente dar um salto e sentar-se, estremecendo e tremendo de cima a baixo, exatamente igual a quando recebeu a descarga elétrica. O paciente estava aparentemente alegre e dava pouca importância às suas feridas. Administraram-se agrimony, mímulos e rock-rose por ingestão. Agrimony para o estado mental alegre, apesar de estar ferido. Mímulos para acalmar o sistema nervoso. E rock-rose para prevenir possíveis complicações, tais como hemorragias nas feridas. Por supuesto que el doctor Bach también se fija en la actitud del paciente. Então, aí vemos que o Dr. Bach também prestava atenção à atitude mental do paciente. Entonces, como ve que él está demasiado alegre, seguramente para lo que le está pasando, le prescribe agrimoni. Então, como ele percebe que ele estava muito alegre diante de tudo que estava passando, acontecendo com ele, por isso ele prescreveu agrimony. Bueno, mímulus es un uso antiguo que se ha perdido al paso del tiempo. Parece que lo están usando como tranquilizante en este caso. Bom, nesse caso aí vemos um uso muito antigo de mímulos que foi perdido ao longo do tempo. Ele está indicando aí como um tranquilizante. Y Rock Rose Bach lo emplea como hoy emplearíamos el Rescue Remedy. E Rock-Rose, ele está usando aí como hoje em dia nós utilizaríamos a fórmula emergencial. Porque es un caso de emergencia. Porque é um caso de emergência. Bueno, de hecho, Bach cuando prepara Rock Rose le llama Rescue Remedy, literalmente. É, de fato, quando Bach prepara Rock-Rose, ele chama Rock-Rose de Rescue Remedy, ou seja, remédio de resgate, literalmente. Pero cuando preparan la fórmula con las cinco flores, que esto es posterior a la muerte de Bach, É, mas depois, quando se prepara a fórmula com as cinco flores, que inclusive é uma fórmula posterior à morte de Bach. Aunque Nora Wicks diga que lo hizo Bach, es posterior a Bach. É, mesmo que Nora Witz diga que é de Bach, mas ela é posterior à morte de Bach. Entonces, quitan el nombre Rescue Remedy de Rock Rose para no dar lugar a confusión. Então, nesse caso, eles retiram o nome, né, de Rescue Remedy de Rock Rose para não causar confusão com a fórmula que estava sendo Bueno, preparada. sí. Si esto le interesa a alguien, ya lo hablamos después con muchos más detalles históricos. É, se alguém tiver interesse nisso, a gente pode falar depois com mais detalhes históricos sobre essa fórmula. Bien, vamos a seguir adelante. Então, vamos seguir.
com o tratamento. 30 de outubro, as feridas, que até o momento haviam apresentado muito pouca reação saudável, agravaram-se um pouco, especialmente a da base do polegar, sendo preciso fazer curativos 2 vezes ao dia. 2 dos dedos tremiam e moviam-se involuntariamente. O paciente não havia voltado a ser ele mesmo desde o choque elétrico. Ainda carecia de sensibilidade no polegar, mas a mão já havia voltado quase ao seu tamanho normal. Administraram-se esclerantos, clemates e gentian por ingestão. Esclerantos para a instabilidade dos dedos, clemates para voltar à sua personalidade normal e gentian para uma leve depressão. Me parece que te dejaste octubre 28. Octubre 28. Eu saltei outubro 28, desculpe. 28 de outubro, a mão estava muito menos inchada, mas doía ao ser coberta pelo curativo. Pela primeira vez, as queimaduras sangraram ligeiramente. Acrescentou-se empatins, a loção de calêndula utilizada no curativo. Empatins e agrimony foram administrados por ingestão. Empatins para dor e agrimony, como antes, para o estado mental. Desculpa. Bueno, ahora ya aparece aquí vinculado Impatiens al dolor, cosa que después pervivirá a lo largo de toda la historia floral. Bom, então aqui a gente já vê Impatiens associado à dor, né, o tratamento da dor, como isso vai seguir ao longo de toda a história floral. Ellos ya se valen de un vehículo preelaborado, que es la loción de caléndula. E aí ele se utiliza de um veículo, né, já pré-preparado, que seria a loção de calêndula. A la que añaden el Impatiens. E aí a esta loção é que ele agrega Impatiens. Bueno, esto es exactamente lo que hacemos hoy en día, usar cualquier vehículo para añadir las flores. Isso é o que a gente faz hoje em dia, utilizar qualquer veículo para agregar as flores e utilizar. La caléndula es antiinflamatoria, regeneradora, todo esto también. La caléndula ella es antiinflamatoria y también regeneradora, una buena base. Bueno, la buena noticia es que en aplicación local las flores se pueden combinar con cualquier cosa, incluso si hay principios activos alopáticos. A boa notícia é que os florais podem ser combinados com qualquer tipo de veículo, inclusive aqueles que têm um princípio ativo. Eu lo llevo haciendo desde 1995. É o que eu venho fazendo desde 1995. Bien, entonces vamos ahora a la siguiente, octubre 30. Prefieres que lo lea outra vez? Ou... Sí, mejor porque sí. 30 de outubro, as feridas, que até o momento haviam apresentado pouca reação saudável, agravaram-se um pouco, especialmente a da base do polegar, sendo preciso fazer curativos 2 vezes ao dia. 2 dos dedos tremiam e moviam-se involuntariamente. O paciente não havia voltado a ser ele mesmo, desde o choque elétrico. Ainda carecia de sensibilidade no polegar, mas a mão já havia voltado quase ao seu tamanho normal. Administraram-se esclerantos, clemates e gentian por ingestão. Esclerantos para a instabilidade dos dedos, clemates para voltar à sua personalidade normal e gentian para a leve depressão. Sim, aqui é interessante porque esclerantos, não porque ele esteja indeciso entre 2 coisas, sino por la inestabilidade de los dedos, por el temblor. Aqui esclerantos não é o caso dele estar indeciso entre 2 coisas, mas é pela tremura nos dedos, né? Pela instabilidade que gerava o tremor. Otro uso heterodoxo de las flores. Que es un otro uso heterodoxo de las flores. Y aquí clematis también para volverlo a su personalidad normal. Y clematis también para que él voltase a su personalidad normal. Claro, como una flor de toma de tierra. Es interesante esta aplicación. Es como un floral de aterramiento, ¿no? Es interesante esa utilización. Bueno, gentian para la depresión. En un primer momento aparece la palabra depresión en gentian. Gentian para depresión, ¿no? En un primer momento realmente aparecía la palabra depresión asociada a gentian. Pero Bach no lo usa en el contexto del síndrome depresivo. Mas Bach no lo usaba en el contexto de la síndrome depresiva. Sino más bien como desánimo.
Na verdade, era mais como um desânimo, no sentido de desânimo. Por eso el término depresión solo aparece en las primeras ediciones. Después el propio Bach lo sustituye por discouraged. É por isso o termo depressão aparece apenas nas primeiras edições. Depois, o próprio Bach substitui por descorajamento, discouraged. ¿Qué es para lo que sirve? Para un desánimo con un activador causal. Que é exatamente para o que ela serve, como um encorajador para uma situação causal. O sea que el concepto de depresión tendríamos que eliminarlo de la descripción de alguna flor. Então, o conceito de depressão nós teríamos que eliminar do conceito de algumas flores. Porque en la penúltima flor del sistema, que es el Mastat, É porque a penúltima flor do sistema, que é o Mustard, ya no aparece el término depresión en ningún sentido. e nesse caso já não aparece o termo depressão em nenhum sentido. Aparece la palabra gloom en el sentido de tristeza. Aparece a palavra inglesa gloom, que é um sentido de tristeza, de falta de luz. Ahora, yo creo que fue un error de Chancellor hablar de depresión en Gentian y en Mastat. Pessoalmente, eu acho que foi um erro de Chancellor falar em depressão para a agência e Mustard. Lo que ha tenido todo una secuela a lo largo de docenas de años. O que gerou uma sequela ao longo dos estudos, ao longo dos anos. Bueno, pero eso podemos hablar más adelante. Isso também, se podemos falar mais para frente. Bien, seguimos. 2 de novembro, está melhorando, mas ainda persiste a insensibilidade do polegar e área circundante. 5 de novembro, há certo tremor na mão quando o paciente tenta abrir e fechar os dedos. Administraram-se clemates, gência e esclerantos por ingestão. Clemates para devolver a vida à mão, esclerantos para o tremor e gência para a leve depressão que persistia. Bien, esto ya no añade nada nuevo a lo que teníamos. Bom, isso aqui já não agrega nada de novo ao que já havíamos falado. 11 de novembro, o paciente evolui bem, exceto por uma hipertonia nos dedos, especialmente no polegar, que está bastante rígido. Administrou-se Vervain por ingestão, acrescentando-se também a loção, a fim de combater a hipertonia. Claro, aquí no dice que él sea una persona entusiasta. Un elemento rebelde y antisocial. Aqui não está dizendo que ele seja uma pessoa super entusiasta ou que seja uma criatura rebelde em comportamento. Sino que le añade una aplicación local para la rigidez, que es una rigidez de tipo inflamatorio. Na verdade, foi acrescentado para a rigidez, que na verdade é uma rigidez inflamatória. Esta es la segunda aplicación local histórica. Então, essa é a segunda aplicação local histórica. Bueno, hasta donde yo conozco, ¿no? Igual hay todavía documentos de los que no tenemos, no conocemos. Pelo menos até onde eu sei, porque provavelmente existem documentos e que nós ainda não tivemos acesso. Hubieron dos grandes hogueras donde el propio Bach quemó documentos. Houve também, inclusive, o próprio Bach queimou muitos documentos. En 1930 y en 1935. Isso foi em 1930 e 1935 que ele queimou alguns. Nora Wicks rescatou o que pudo. Nora Wicks aí resgatou o que ela conseguiu. Quedaríamos hoy por tener los documentos quemados, ¿no? Bom, ficaríamos felizes de encontrar esses documentos queimados, né, Chico? Bien, seguimos en noviembre 17. 17 de novembro, a mão está muito melhor. Pode escrever um pouco e as feridas praticamente cicatrizaram, exceto a maior, do polegar, onde o tecido queimou até a fáscia. Administrou-se Vervain para a hipertonia remanescente e aplicou-se em patins no curativo para o caso de dor nas terminações nervosas expostas. 18 de novembro, quando o paciente chegou para o curativo, não só podia mexer livremente o polegar, como disse sentir-se maravilhosamente bem. Estava de forma incomum, capaz de caminhar uns 16 quilômetros. A partir desse dia, começou a melhorar rapidamente.
A ferida maior cicatrizou sem mais nenhuma supuração e a pele nova se formou naturalmente. Era evidente que não seria necessário nenhum tipo de enxerto e que não ficaria nenhuma sequela na mão. As cicatrizes resultantes eram poucas e somente na base do polegar, onde a queimadura foi de quarto grau. Claro, entonces como conclusión podemos decir que en este seguimiento se ven aplicaciones que no se corresponden con los criterios de personalidad. Então, nós vemos aqui nessa passagem que existem aplicações dos florais que não correspondem com condições comportamentais, emocionais. Sino por una traducción de los signos y los síntomas a flores concretas. Na verdade, é uma tradução dos sinais e sintomas do paciente a uma linguagem floral. Y esto no es un hecho aislado, porque después a lo largo de la historia se repetirán más casos donde hay este tipo de aplicación. E esse não é um caso isolado, porque depois, ao longo da história, vão se repetir casos onde se utiliza dessa forma. Por otra parte, aparecen dos aplicaciones locales. Por outro lado, também aparecen duas aplicações locais. Bueno, hay gente que cree que las flores de Bach no sirven para lo físico. Tem muita gente que acredita que as flores de Bach não servem para o físico, o tratamento físico. Pero están totalmente equivocados. Mas estão totalmente equivocados. Porque yo pensé, lo primero que pensé, si el Rescue Remedy va tan bien y es tan fantástico para quemaduras, golpes, torceduras. É porque eu penso também que a fórmula emergencial o Bá utilizava e é realmente fantástico para queimaduras e para situações de emergência. Y está compuesto por Rescue Remedy Cravapel. Está composto pela a fórmula mais Prevair. Y uno puede decir, ah, y las otras flores no sirven para nada en aplicación local. Então, aí, se considerarmos isso, vamos pensar: então, as outras essências não servem para nada em aplicação local? Sería totalmente ilógico, ¿no? Isso seria totalmente ilógico, não é? Bueno, yo puedo decir que salvo cuatro o cinco flores, que no conozco el uso local, todas las otras sirven y está muy, muy claro y experimentado. Eu posso dizer que, exceto umas três flores, que ainda não conheço bem nesse caso, mas todas as outras servem para a aplicação local. Trabalho muito bem com isso. Bien, entonces, vamos a centrarnos ahora un poco en lo que dice Bach. Então, vamos nos concentrar um pouco no que disse Bach. Entre esa observación de la mano está como muerta y clematis, tiene que haber un término que conecte los dos hechos, digamos, o los dos términos. Entre a descrição que ele faz da mão e a essência que ele oferece, tem que haver um termo que conecte as duas ideias. En este caso es desconexión. Nesse caso, seria desconexão. Sea, la mano está como desconectada. A mão está como desconectada. Entre los dedos tiemblan y esclerantos, el propio Bach ya aporta el término, dice esclerantos para la inestabilidad de los dedos. Então, entre a descrição do tremor dos dedos e o uso de esclerantos, o próprio Bach já traz o termo que seria a instabilidade. Quiero decir que el código de información que emite Clematis tiene que ver con la reconexión. Então, eu quero dizer que o código que emite Clematis, o código de ressonância, tem a ver com a reconexão. Podemos llamarle patrón vibracional, código de información, a mí me gusta mucho. Podemos chamar energia vibracional ou código de informação, é um termo que eu gosto muito. Y el código de información de esclerantes tiene que ver con la estabilidad. O código de informação de esclerantes tem a ver com a estabilidade. Y esa estabilidad puede ser de una mano, de una persona o de un vegetal de la huerta. A estabilidade pode ser tanto a mão de uma pessoa, como pode ser um elemento de uma horta, um vegetal de uma horta.
Bien, a partir de este caso, a mí solo me quedaron dos alternativas. Bom, a partir desse caso, o que ficou para mim foram somente duas alternativas, duas possibilidades. O seguir viendo las flores desde una microperspectiva. Seria seguir vendo as flores a partir de uma microperspectiva. O ver las flores desde una macroperspectiva. Ou vê-las a partir de uma macroperspectiva. Porque una cosa es la descripción de Bach y autores posteriores y otra es el campo de actuación de la flor. É porque uma coisa é a descrição que fazia Bach e outra coisa, Bach e talvez outros autores, e outra coisa é o verdadeiro campo de atuação de cada essência. Igual hoy solo conocemos un 50% menos de lo que cada flor puede aportar. E creio que até hoje nós conhecemos apenas uns 50% do que cada flor pode trazer, né? Pode proporcionar. Bueno, a veces pienso que un 30%, esto depende del día que me levante. Bom, às vezes penso que não é 50, é 30%, depende do dia, do ânimo que me levante. Claro, y la prueba son todos los aportes, todas las líneas paralelas que van sacando información. E aí são todos os conhecimentos, todas as linhas paralelas, tudo que vai trazendo mais informação. Bueno, eso tenía que ver con la macroperspectiva. Isso tem a ver com a macroperspectiva. Bueno, entonces yo todo esto ya vi que realmente se podía utilizar esta, pero había que sistematizar la herramienta. Então, aí eu vi que era necessário sistematizar uma ferramenta para trabalhar com isso. Porque aunque pudiéramos ver el efecto, Porque mesmo que pudéssemos ver o efeito, necesitamos una base teórica para poder entender. mesmo vendo o efeito, nós necessitamos de uma base teórica para poder entender. Por eso a mí se me ocurrió llamarle patrón transpersonal a todo esto. E por isso eu tive a ideia de chamar padrão transpessoal a tudo isso. Es una clave de lectura, nada más. É simplesmente uma chave de leitura, nada mais. Es un modelo descriptivo, no interpretativo. É um modelo descritivo e não interpretativo. Ahora estoy trabajando con un profesor que conocí en Francia. Eu estive trabalhando com um professor que conheci na França. El profesor Dransart se llama. O professor Dransart é o nome dele. Sí, que él tiene bastantes libros publicados. Y claro, y él trabaja en un modelo simbólico que utiliza la metáfora. Ele trabalha com um modelo que é mais simbólico, né? Que utiliza a metáfora. Es súper interesante porque él ahora está como empezando a integrar el modelo transpersonal. É muito interessante porque a obra está começando a integrar o modelo transpessoal. Claro, y yo estoy enterándome de todo el trabajo apasionante que ha hecho. Eu estou ainda me inteirando de todo o trabalho apaixonante que ele tem feito. Claro, porque antes de la cristalización en algo físico, seguramente hay unos datos metafóricos que podríamos interpretar y que nos van a hablar del sentido que tiene la manifestación. É porque antes da cristalização do problema, existem outros elementos que nós poderíamos interpretar para poder entender os sinais. Bien, entonces vamos a las primeras definiciones. Vamos às primeiras definições. ¿Quieres leer esto, por favor? Um padrão é um modelo, um ponto de referência estruturado, identificável e estável. É também uma sequência, uma forma pré-determinada. Por suerte, estaba comentando con Janaina que existe la palabra patrón en portugués, porque en Italia y Francia hemos tenido verdaderos problemas.
É, eles que nós comentávamos que, felizmente, em português existe a palavra padrão, que seria patron em espanhol, ou pattern em inglês, e ele teve problemas na tradução para o italiano e para o francês, porque os dois idiomas não têm exatamente essa palavra. Então, ele ficou feliz de saber que em português existiria exatamente a mesma palavra do espanhol e do inglês. Foi uma boa notícia para mim, esta. Seguimos? Sim. Então, transpessoal significa literalmente para além do pessoal ou da personalidade. Bueno, entonces, una de las dos modelos a los que me acogí es el modelo de la analogía. É, um dos dois modelos que, né, que ele teve em mente foi a analogia, utilizar a analogia como princípio básico, né, que rege o funcionamento da natureza e os diversos padrões e arquétipos que definem a natureza se expressam de forma analógica em todos os planos existentes. Então, aí, assim como é acima, é abaixo. Sí, y también así como es afuera, es adentro. E da mesma forma, do mesmo jeito que é dentro, é fora. O sea que la naturaleza se rige por patrones geométricos de forma. Ou seja, a natureza é regida por padrões de forma, padrões harmônicos de forma. Sí, entonces lo mismo, las mismas formas que se ven con un microscopio se pueden ver con un telescopio. Então, da mesma forma, as mesmas formas que podem ser vistas através do microscópio, também se pode ver através do telescópio. Estos son círculos que salen en las cosechas espontáneamente. Esses são círculos que foram vistos nas lavouras, né, que apareceram de forma espontânea. Claro, dicen, no, estos son los agricultores que como son medio subnormales por la noche se encargan de, se aburren y hacen todo esto con los tractores, É, existe dicen gente algunos. que são os próprios agricultores, que são um pouco maluquinhos, e aí durante a noite não tem o que fazer e desenham essas coisas na lavoura. Bueno, yo si tengo 8 años o 6, igual me lo creería. É, se eu tivesse 6 ou 8 anos, eu também acreditaria nessa história. Más círculos de los cereales. Aí são alguns círculos em lavouras de cereais. Esto es como pensamientos de la tierra. São como pensamentos da terra. Nosotros los hemos como reproducido del directamente del inconsciente en el arte. É, nós podemos ver isso como reproduzido, através do inconsciente na arte. Reproduções do inconsciente na arte. Fijaros la similitud entre un árbol y una neurona. E aí, a semelhança entre uma árvore e um neurônio. O el árbol respiratorio. Ou a árvore respiratória, né? Os pulmões. O la similitud entre la nuez y el cerebro. Ou a semelhança entre uma noz e o cérebro. O esto que parece una pata de elefante. Ou esta árvore que parece uma pata de elefante. O esto que parece. Ou esse cogumelo que parece algo que está bem claro aí na imagem. Bien, entonces. Podemos pensar que existe una energía indivisa, una energía primordial, universal. Então nós podemos acreditar que exista uma energia que não é divisível, uma energia primordial. A la que Bach llama amor, llama Dios también. E a essa energia baixa, chama amor, chama de Deus também. La energía para que se manifieste tiene que polarizarse. Então, a energia para que ela exista, ela precisa polarizar-se. Este es uno de los símbolos más antiguos de ese Big Bang, de esa polarización de la energía. E esse é um dos elementos mais antigos da polarização dessa energia. Y después todas las formas provendrán de esta partición inicial. E depois disso, todas as formas, elas derivarão dessa energia inicial, dessa polarização inicial. Claro, a esas formas primitivas ideales. Se podrían llamar arquetipos también tranquilamente.
essas formas primitivas se poderia chamar tão tranquilamente de arquétipos. E aí é onde eu incluo o conceito do padrão transpersonal. E é exatamente aí onde eu incluo o conceito do padrão transpessoal. Bem, queres ler isso, por favor? Os mesmos padrões vibracionais da mente que criaram os padrões do nosso pensamento e da nossa imaginação também criaram os padrões do mundo físico. Também criam os padrões do mundo físico. Para Platão, muito influenciado pelo pitagorismo, as formas do mundo da experiência sensorial eram reflexos imperfeitos das formas ou das ideias arquetípicas e transcendentes. E Aristóteles também acreditava na existência eterna das formas específicas. Claro, que tendrían que ver con esa imagen que he presentado antes. Isso tem a ver com a imagen que eu apresentei antes. Ay, perdón, porque ahora resulta que me estoy quedando sin batería y debería estar enchufado. Perdón un momento. Aí ele pediu um minuto porque agora ele se deu conta que o computador está ficando sem bateria e ele vai precisar conectar. Listo. E aqui temos o Dr. Hermano Paulelli, né, que afirma que este mundo das ideias está além do mundo físico. Trata-se de fato de uma dimensão metafísica nomeada de diversas maneiras. E cada um desses dessas personalidades nomeou a seu modo. É, pelo filósofo Karl Popper, chama de mundo 3. Cientista e filósofo Erwin Laszlo, campo A. Filósofo quântico David Bohm, potencial quântico. É, Jung chamava de inconsciente coletivo. A filosofia hinduísta, a caixa, e o Dr. Paulelli chama de campo unificado de informação. Sim, a mim me gusta esse último término, especialmente. Eu gosto especialmente desse último termo do Dr. Paulelli, campo unificado de informação. Para Rupert Sheldrake, as formas da natureza são precipitações orgânicas de padrões modelares, arquétipos no sentido mais amplo, existentes em uma realidade que pertence a outra dimensão, a qual ele chamou de campo morfogenético. A mente e a natureza, para Henry Reid, é unificada, é una. Claro, ahora viene la parte más interesante, porque esto también, de aquí podemos explicar cómo actúan las esencias florales. E agora vem a parte mais importante, porque a partir daqui nós podemos explicar como funcionam as essências florais. Então, os padrões arquétipos de energia, que existem, alguns exemplos são estabilidade, reconexão, controle ou ordem, moderação, reparação, regeneração, adaptação e limpeza. Claro, estos son patrones de sanación de un orden superior. Esses são padrões de cura de uma ordem superior. Claro, si estamos pensando en estabilización, estamos pensando en esclerantus, reconexión en clematis y así sucesivamente. Se estamos pensando em estabilidade, pensamos em esclerantus. Se estamos pensando em reconexão, pensamos em clematis e assim por diante. As essências florais de Bach são catalisadoras, canalizadoras ou ressoadoras desses princípios arquetípicos de cura e equilíbrio. Então, por exemplo, esclerantus é uma recondutora do padrão da estabilidade, clematis da reconexão, cherry plant da ordem ou do controle e assim sucessivamente. Ele considera o Dr. Bach um grande combinador de padrões. E aí, combinador por justa posição. Não sei se queres dizer algo disso, da justa posição ou não. Claro, en serio, no, porque esto está explicado aqui abaixo. Se deu conta de que determinados florais que denominou como de ordem superior equivaleriam exatamente a padrões mentais e emocionais humanos, que vibrariam da mesma forma.
Por eso Bach dice, claro, él elige flores de un orden superior. E por isso ele dizia que eram florais de uma ordem superior. Claro, e ele é muito meticuloso nisso. E ele é muito meticuloso nisso. Por exemplo, Bach prepara cerato cultivado de um jardim de uma amiga. Por exemplo, cerato ele preparou cultivado no jardim de uma amiga. E quando tenta substituir cerato por uma flor autóctona, não lo consegue. E quando ele tentou substituir cerato por uma flor autóctona, que seria uma flor original, né, mais silvestre, ele não conseguiu. Porque não ressoa com um desses princípios arquetípicos que ele intuye ou conhece. Ele não encontrou nenhuma que ressoasse da mesma forma com esses padrões energéticos que ele estava buscando. Isso é muito interessante, porque quer dizer que, quizás, em um símil informático, se pode entender melhor isto. É interessante, talvez se a gente fizer uma analogia com a informática, é possível entender um pouco melhor isso. Claro, porque es como nosotros tenemos esos programas de sanación incorporados en nuestro programa. É como se nós tivéssemos esses programas de cura já incorporados no nosso programa. Porque el cuerpo tiende espontáneamente a la sanación. Porque o corpo tende à cura espontânea. Pero esos programas de sanación que tenemos pueden estar averiados, pueden haber quedado inutilizados, bloqueados. O que acontece é que esses programas espontâneos de cura, eles podem estar bloqueados, eles podem ter sofrido algum dano, podem estar danificados. Entonces, la flor es como un password, es un intermediario. Então, as flores como uma senha seria um intermediário para essa correção. Que conecta vía Wi-Fi, podríamos decir, con esos patrones de sanación arquetípicos que están en otra dimensión. Então, aí nós poderíamos imaginar que essa senha se conectaria como se conecta uma rede de Wi-Fi com esses padrões que estão na natureza. Claro, y entonces nosotros bajamos esa información. Então, a flor aí funcionando como uma senha, ela permite que nós possamos baixar essa informação, fazer o download dessa informação para o corpo. Entonces, que ese patrón, digamos, ese patrón perfecto, ¿no? Que de sanación que está en orden, resuene con nuestro modelo, nuestro patrón, que está bloqueado, obstruido o desactualizado. Então, o que acontece é que essa senha permite que nós nos conectemos com esse padrão perfeito, esse padrão de perfeição que está na natureza, conecte com ele e aí possa fazer a correção daquilo que está bloqueado ou que está estragado no nosso corpo. Bueno, Julian Barnard también ha cogido parte de esta interpretación para explicar cómo actúan las flores. Julian Barnard também acolheu parte dessa ideia, desse conceito, para explicar o funcionamento das flores. Bueno, que no es, en el fondo no es ninguna novedad, porque tiene que ver, ya dijimos, con Sócrates, con Platón y todo esto. Então, isso não é nenhuma novidade, porque isso tem a ver já com a filosofia que vinha lá de Sócrates, de Platão, de tudo isso. Todos esses. Dicen, no hay nada nuevo salvo lo que hemos olvidado, ¿no? Dijo alguien. Não existe nada de novo, exceto aquilo que a gente se esqueceu do que já sabia. Cada flor e, portanto, cada essência floral emite uma vibração terapêutica que pode ser definida majoritariamente por termos muito amplos, que seriam os padrões transpessoais. Claro, por ejemplo, ¿cómo podemos situar lo que Bach dice de Clematis en esta ventanita de aquí? Então, nós podemos entender o que Bach disse de Clematis aí nessa janelinha, né, que seria o Clematis típico, o retrato tipológico de Clematis definido por Bach. Y una persona Clematis es una persona desconectada como mínimo del sentido práctico. Uma pessoa Clematis seria uma pessoa desconectada do sentido prático, né?
Bueno, pero también hay otras formas de uso de clematis, por ejemplo, todos estos supuestos de aquí. Existem também outras formas de uso de clemática, seriam todas essas que estão aí nas janelas, como desmaio, coma, falta de energia, perda de sensibilidade, né, sequelas de traumatismo, que são formas de desconexão. Aquí aparece la mano del electricista, aquí en esta ventanita. Nessa janela aí corresponderia ao que aconteceu com o eletricista, a perda de sensibilidade em uma área, no caso dele, a mão, né? Pero el término desconexión define todos los usos de clematis a todo nivel. Então, o termo desconexão define todos o trabalho de clemates em todos os níveis. Bueno, entonces yo el primer esbozo del patrón transpersonal lo publiqué en un boletín de CEDIVAC, la Sociedad de Flores CEDIVAC de Cataluña, en 1995. É, os primeiros resultados dos meus estudos eu publiquei num boletim de CEDIVAC, que é a Sociedade de Estudos Florais da Catalunha, em Barcelona, em 1995. Después se publiqué ya una versión amplificada en el 96. Depois uma versão amplificada, em 96. Y después hubo distintas ediciones en español, 2003, 2017. E depois tiveram outras edições em espanhol, 2003, 2017. Y después las traducciones al italiano y al francés. E depois as traduções ao italiano e ao francês. Pero claro, ahora aparecerá en octubre la traducción al portugués. E agora vamos ter em breve a edição em português. Bueno, antes de fin de año, ¿no? Antes do fim do ano, sim. Sí, perfecto. Bueno, esto yo las definiciones ya las dijimos, ¿verdad? Sim, as definições nós já falamos sobre ela. O sea que podríamos decir, son usos de las flores que no vienen dados por ninguna característica de la personalidad ni de la persona. Ou seja, significa o uso das flores que não é dado, não é feito por nenhuma das características pessoais da pessoa. Por ejemplo, el Rescue Remedy es una fórmula transpersonal. Por exemplo, a fórmula emergencial, ela é uma fórmula totalmente transpessoal. Porque sirve para un clematis que está en una emergencia o un verben que está en una emergencia. Ou seja, ela serve tanto para um clematis que esteja passando por uma situação de emergência, quanto para um verben que esteja também numa situação de emergência. O para un animal o para una planta. Também serve para um animal ou para uma planta. Claro, porque las flores de por sí son transpersonales, no están hechas para la personalidad. É porque as flores em si mesmas elas são feitas nesse sentido, não somente para a personalidade. Si volvemos a este esquema, la parte personal, que es esta de aquí, es como si fuera un pequeño archivo, un PDF. É, se nós voltamos a esse esquema, o que está definido aí como essa tipologia seria um pequeno arquivo, um pequeno PDF. Que está en un contexto más amplio, en una carpeta más amplia, que es lo que hace la flor a todo nivel. Que é um PDF que faz parte de uma pasta muito maior, que seria a pasta que engloba todos os níveis da pessoa. Claro, y el patrón transpersonal son palabras que intentan definir esa acción de la flor a todo nivel. Então, o padrão transpessoal, ele tenta definir a ação da flor em todos os níveis. Seguimos con las definiciones. Então, mais algumas definições. O padrão transpessoal é um termo que define a ação da essência em todos os níveis: planta, animal, pessoa, sistema, órgão, função. Designa a essência da essência, representa o arquétipo da flor, define o modelo vibracional genérico em desequilíbrio e engloba todas as aplicações florais pessoais ou não pessoais, mas facilita, sobretudo, as aplicações não pessoais dos florais. Y sobre todo las aplicaciones locales de las flores. E, sobretudo, as aplicações tópicas dos florais.
facilita uma melhor compreensão dos florais a partir da ação arquetípica, na macroperspectiva, amplia consideravelmente o uso das essências ao não limitá-las unicamente ao aspecto pessoal, Claro, ajuda a porque, perdón, perdón un momento. Por ejemplo, nosotros podemos pensar en él, ¿no? Él es un tipo de persona. Por exemplo, nós podemos pensar em Elme, que é uma tipologia, um tipo de pessoa. Sí, no es una tipología de las 12, pero es una tipología psicológica que equivale a una personalidad obsesiva. Não faz parte da tipologia dos 12 curadores de Bach, mas é uma tipologia psicológica, que seria uma pessoa obsessiva. Es un obsesivo, digamos, moderno, ligero. Seria um obsesivo moderno, mais leve. Individualista. Individualista, sim. Entonces, bien, una persona perfeccionista que se desborda cuando siente que no puede estar a la altura de lo que se espera de ella. Então, uma pessoa obsesiva que se desborda, ou seja, se derrama, vai, transborda, quando ela sente que não está à altura do que se espera dela. Bien, pero si entendemos que lo que trabaja la esencia es el desbordamiento. Se entendemos que o que a essência trata é o desbordamento, e aí a gente pode entender o desbordamento como transbordamento, né? Algo que vai para além das fronteiras, além dos limites. Claro, entendemos por qué puede servir para el estrés, por ejemplo. Então, nesse caso, a gente entende por que que ela pode servir para o estresse, por exemplo. Para los dolores articulares o dolores de otro tipo también. Para as dores nas articulaciones ou outros tipos de dores. Para mejor, para una fórmula para la artrosis. Uma fórmula para artrose seria interessante. Para una fórmula para mejorar la circulación venosa de las piernas, por ejemplo. Também para uma fórmula para melhorar a circulação venosa das pernas. O sea que esto amplifica el espectro de actuación de la flor. Isso amplia o espectro de utilização das flores, dos florais. Bien, seguimos. Ayuda a traducir. Ajuda a traduzir a informação dos sinais e sintomas físicos a uma linguagem floral, permite um acesso mais racional e simples a inúmeras aplicações tópicas. Serve de nexo entre a terapia floral de Bach e outras disciplinas, como, por exemplo, a medicina tradicional chinesa. Claro, ahora, por ejemplo, mi amigo Pablo Noriega, con el que trabajo habitualmente, que ha escrito un libro muy importante sobre flores de Bach y medicina china. Nesse caso aí tem um amigo, Pablo Noriega, que escreveu um livro muito muito importante sobre a associação dos florais com a medicina tradicional chinesa. Claro, él le resulta mucho más simple trabajar con chicory. Entendiendo que chicory significa congestión, retención y adherencia. Então, nesse caso, é muito mais simples trabalhar com chicory, entendendo que chicory significa congestão, aderência, retenção. Que con una persona manipuladora que cree que da más de lo que recibe. Que, na verdade, é uma pessoa manipuladora que necessita dar, quer que dá mais do que recebe, ou crê que dá mais do que o que recebe. Claro, porque él puede trabajar desde un archivo más alto, que es el transpersonal, más genérico. Então, nesse caso, ele pode trabalhar com um aspecto mais alto, mais genérico, né, com padrão transpessoal. Más abstracto, la palabra sería más abstracto. A palavra ideal seria mais abstrato. Seguimos. Representa, de certa forma, uma espécie de sintonia fina do tratamento ao revalorizar a mensagem da forma, melhorando os resultados da terapia. Ajuda a tratar seres que não podem ser entrevistados, como animais e plantas. E nos últimos anos também serviu de modelo para validar cientificamente os efeitos dos florais de Bach. E para isso pode ver alguns casos em gcbach.com ou sedbach.org, traz alguns casos. Sí, este fue salió publicado en una revista científica. Fue el efecto de las flores en el túnel carpiano, utilizando mi fórmula del túnel carpiano.
Então, esse é um artigo que saiu numa revista científica que trata dos efeitos, né, do uso tópico dos florais para tratamento de túnel de carpo, e em base a uma fórmula que ele criou para o tratamento de túnel de carpo. Sí, es un trabajo que hicieron en Cuba. É, foi um trabalho feito em Cuba. Bueno, pero hoy en día las revistas científicas, mi opinión es que ya se han convertido en un merchandising, digamos, ¿no? E a minha opinião é que hoje em dia as revistas científicas já se converteram um pouco em algo de marketing, de merchandising. Sí, en reportajes publicitarios, más bien. Pero bueno, ese estudio era de verdad en su época. Esse estudo foi bem verdadeiro em sua época. Bien, pero ¿cuáles son las prevenciones del uso del patrón transpersonal? E agora vamos falar um pouco sobre os cuidados, as prevenções no tratamento transpessoal. O padrão transpessoal é sempre um complemento ao tratamento terapêutico convencional, que obviamente deve ser personalizado, ele não é uma alternativa alopática. Claro, porque, por ejemplo, una alumna me decía, ¿es posible que las flores primero hagan efecto y después el cuerpo se acostumbre y dejen de hacer efecto? É, em um momento, uma aluna me perguntou se é possível que as flores tenham efeito, surtam efeito no primeiro momento e que depois elas deixem de fazer efeito. Dije, mejor dime en qué estás pensando, en qué caso estás pensando. Então, eu pedi a ela que me explicasse melhor em que exatamente estava pensando, em que caso ela estava pensando. Y dice, bueno, yo leí en tu libro que Cherry Plum iba bien para los niños que se orinaban en la cama y le di al mío y se dejó de orinar en la cama, pero al mes o los 2 meses volvió a orinarse. É, eu li no seu livro que Cherry Plum era bom para as crianças que fazem xixi na cama, e eu dei ao meu filho fazer xixi na cama, e ele parou de fazer xixi. Mas depois de um mês ou dois, ele voltou a fazer xixi na cama. Dije, pero ¿qué otras flores le diste? Então eu Y perguntei a dice, ela que outras flores ela tinha dado a ele, além de Cherry Dice, no, solo Cherry Plum. Plum. E ela disse que não, que tinha dado somente Cherry Plum. Le digo, no, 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 pero esto es la forma, no es el fondo de la cuestión. Então ele disse que, na verdade, isso é a forma e não é o mais profundo, não é a essência, o conteúdo da questão. Es el complemento del tratamiento personalizado del niño. Então, o padrão transpessoal seria o complemento do tratamento personalizado para essa criança. Claro, Cherry Plum tiene que ver con el descontrol, que es lo que el niño manifiesta con el descontrol del esfínter de la vejiga. Então, Cherry Plum trabalha a questão do descontrole, que é exatamente o que ele manifesta, né, o descontrole do esfíncter que faz fazer xixi. Pero eso no es el tratamiento de fondo, es la forma, el complemento del tratamiento de fondo. É, mas esse não é o tratamento mais profundo, isso é só a forma de como tratar uma questão que é mais profunda. É só o Claro. sintoma. Cada niño que se orina en la cama necesitará sus flores personales, obviamente. Cada criança que faz xixi na cama vai precisar das suas essências pessoais, né, de personalidade, que Y motivam. este, claro, y esta es un uso transpersonal añadido. Então, esse é o uso transpessoal agregado ao uso pessoal. Yo por eso no he hecho ningún libro con un repertorio de signos y síntomas. E por isso que eu nunca fiz um livro com um repertório de sinais e sintomas, né, com um protocolo de sinais e sintomas. Porque yo sé que nadie lee los libros por orden. É, porque eu sei que ninguém lê os livros em ordem. Yo el primero, si es un manual, abro en cualquier parte, leo cualquier parte. É, eu sou o primeiro a. Eu pego o manual e leio em qualquer parte, em qualquer ordem. Porque nadie lee las advertencias ni las instrucciones de nada en general. E geralmente nós não lemos as advertências de nada, né? As Sí, precauções. bueno, la gente es muy obsesiva, así que lo lee todo. Exceto os obsessivos, que esses sim leem cada coisa, cada página. Bueno, y son los que sacan más provecho de todo. Eu que sou tiram mais proveito de tudo. A mí me pasa, me compro cualquier cosa y no leo nada y lo empiezo a usar y después tengo que ir. Volver como un conejo a la parte inicial para enterarme bien de qué va.
Então, isso acontece comigo. Eu compro um equipamento, não leio o manual, começo a usar e depois tenho que voltar ao manual para poder saber como usá-lo corretamente. Sí, bueno. Pero bueno, yo me di cuenta que en las terapias naturales había gente incluso más alopática que en la propia alopatía. Eu já encontrei dentro das terapias naturais pessoas com raciocínio mais alopático que dentro da própria alopatia. Yo me pregunto, ¿y por qué no estudian medicina alopática y se dedican a eso, no? E aí eu les pergunto por que que não estudam então medicina alopática e se dedicam a isso, em vez de Pero alopatizar. bueno, de otra cosa que advertir esto, no puedo hacer mucho más. E eu, o único que posso fazer é advertir sobre isso, não posso fazer muito mais. Bueno, esto lo vamos a saltar. Bueno, entonces, efectivamente, las flores pueden usarse como complemento del tratamiento de fondo de forma local, tópica. Então, as flores podem ser usadas de forma tópica como complemento do tratamento convencional. Hay vehículos de más grasos a menos grasos. Aí nós temos um esquema dos veículos dos mais gordurosos aos menos gordurosos. Bueno, eso tiene que ver por el en el tipo de zona que se aplique. Isso tem a ver com a área na qual ele vai ser aplicado. Por ejemplo, un chico que tiene acné juvenil. Por exemplo, um adolescente que tem a acne juvenil. Lo más correcto, como tiene la piel grasa, lo más correcto sería aplicar un hidrolato. É como no caso dele, ele já tem a pele oleosa, o mais correto seria aplicar um hidrolato. El hidrolato es el agua, el líquido que queda de la preparación de los aceites esenciales. O hidrolato, ele é a água que resta da preparação dos óleos essenciais. Podría ser un hidrolato de camomila o un hidrolato de lavanda, por ejemplo. Poderia ser hidrolato de camomila ou lavanda, por exemplo. Para alguien que tiene una lesión seca, como la psoriasis, podemos usar una crema, un aceite, tranquilamente. Já no caso de psoríases que já tem ressecamento, se poderia usar um creme ou um óleo, por exemplo, óleo vegetal. Sí. Bien. Después, yo lo que hice fue dividir, crear unas tablas para la aplicación local. Que tenían estrellas. Então, para sistematizar isso, ele criou algumas tabelas que teriam a aplicação, e aí ele foi colocando as estrelinhas para o quanto é recomendado, mais Bueno, importante. entonces las tablas eran temáticas, por ejemplo, inflamación aguda, inflamación crónica, etcétera, etcétera. São tabelas, né, que vão sistematizando aí por temas. Inflamação Sí, aguda, había. inflamação crônica. Hay docenas de tablas que voy reformando cada año. E aí, as tabelas ele vai renovando a cada ano à medida que encontra novos resultados. Según el feedback de la gente que usa aplicaciones locales. Isso muito em base ao feedback que ele recebe das pessoas que utilizam as aplicações tópicas. Claro, cada flor tiene sus patrones transpersonales, sus palabras. E cada flor tem seus padrões transpessoais, suas palavras-chave para definir. Sí, que también sirven para entender la personalidad, por supuesto. E também isso serve para entender um pouco da personalidade, é claro. Bueno, hay todo, hay docenas de tablas. Então, Ricardo, quizás comentarles um pouco Sí. que no livro as tabelas estão, todas essas tabelas aparecem no livro, né? Obviamente em português, e Claro, é possível de sim. entender que se o problema seria aqui debilidade, por exemplo, as mais indicadas, óleo biclimático, são as que têm mais estrelas, e quais seriam os casos específicos, por exemplo, aqui quando uma recuperação de fisioterapia, sequela de fraturas, então seria esses casos mais em cima, em caso de infecção ou desobstrução, a indicada seria a única indicada nesse caso, Crab Apple, e aí na parte em amarelo vem exemplos, né, de desequilíbrios com os quais poderiam ser tratados. Então, esse esquema de tabelas vem todo para facilitar essa aplicação no dia a dia. Claro. Bien.
Pero ahora vamos a, por ejemplo, se pueden preparar fórmulas para la artrosis. Aqui é o que ele sugere, né, no livro, né, a fórmula para artrose, por exemplo. Então, porque Willow tiene que ver con la cronicidad, con la irritación crónica. É, Willow, ele tem a ver com a cronicidade, né, com a irritação crônica. Él tiene que ver con el desbordamiento de la articulación gastada cuando se utiliza. Elme tem a ver com desbordamento, que aí no caso da artrose é, existe uma deformação, né, para fora, como se estivesse saindo das bordas daquela articulação. Hornbeam com a parte debilitada. É, Hornbeam com a parte debilitada. Que é a articulação gastada. É, a articulação gasta. E está o Bettelheim com os microtraumas que sofre a articulação, cujo cartílago articular está degenerado. Então, aí no caso do Starhoff Bettelheim, ele trabalha os microtraumas que a articulação sofre, né? Porque ela vai sofrendo aí microtraumas e isso vai piorando. Então, ele vai tratando essa resistência aí, esse microtrauma. Este é o discernimento utilizando as tablas e os términos. E aí constrói essa fórmula pelo discernindo através das tabelas, né? Da informação que está lá nas tabelas. Juntando essas informações, é possível criar uma fórmula. Bien. Hay una fórmula para la psoriasis, ahora no vamos a detallar porque esto es un poco complejo. Uh-huh. Ahí nos tenemos una fórmula para psoríase, por ejemplo, utilizando el mismo raciocínio, que no vamos a detallar ahora, que sería más complejo, pero es para que se vea cómo se utiliza el raciocínio de la idea. Para la celulitis también. Para la celulitis bueno, también. Hay al menos 20 fórmulas que salen en el libro y enseñamos en el curso. Que tienen que ver con las cosas más frecuentes. Então, no livro ele traz, né, 20 fórmulas que são as mais frequentes, as mais comuns, usuais, que foram construídas, tanto de aplicação local, pero también hay otras 20 de tom oral, ¿no? Para complementar. Sí, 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 sí. Una vez se comprende el concepto, ya cada uno puede traducir, ¿no? Traducir los signos y síntomas a las flores. É, então, ele traz essas fórmulas exemplificativas, né, essas 20 fórmulas para aplicação tópica, e o importante é que, uma vez que se entenda o raciocínio, é possível que cada um esteja apto a criar as próprias fórmulas. Bueno, então, em novembro, daremos uma capacitação para 30 pessoas, que dá minha escola, bueno, dou eu, com a tradução de Janaina. Então, aí, em novembro, a escola dele, o Instituto Antemo de Barcelona, vai oferecer um curso sobre o padrão transpessoal e vai ser todo traduzido ao português, né, por mim, Janaína, e seria um máximo de 30 alunos. Sim, sí, porque não sabemos quando de novembro, mas em um fim de semana se pode transmitir e praticar tudo isso. É, não se sabe ainda exatamente quando de novembro, mas um fim de semana de novembro, que é um fim de semana inteiro, é possível se trabalhar com mais profundidade e passar essa... Sim, sí, eu todavía, como não sei a fecha, não lo he puesto en mi web. É, e aí como ele não definiu ainda a data, por isso ele não colocou na página, mas aí tem os contatos, quem se interessar. Pero quando lo sepamos, já será Janaina la que conteste e informe em português, claro. É, então, uma vez que isso esteja definido, as informações podem ir diretamente em português através do contato aí de Janaina. Bueno, e agora sí que abrimos todo o turno de, como não, de las perguntas que han ido apareciendo. E agora está aí aberto para as perguntas para quem quiser. Quien ha tenido el valor de seguir hasta el final. Para los que tuvieron paciencia de seguir hasta el final. bueno, entonces te la voy a sí, sí, cómo no, sí, sí. ¿Podríamos usar este lenguaje para ayudar en situaciones de enfermedades neurológicas como el Parkinson, por ejemplo, síntomas como temblor, rigidez que el Parkinson presenta? Sí, sí. Sí, todo, absolutamente todo se puede traducir. Hay una flor neurológica que es el escleranthus, que es súper importante.
por É, sim, ejemplo, es ¿no? posible tratar y, por ejemplo, esclerantos es una esencia muy importante en eso, pero todos los síntomas se puede traducir al lenguaje floral. Sí, todo lo, y los signos es lo objetivo, lo que vemos, y los síntomas es lo subjetivo que nos transmite el paciente. A tradução se faz dos sinais e dos sintomas, então os sinais é aquilo que nós vemos, aquilo que está objetivo, visto pelo terapeuta, e os sintomas é mais subjetivo, que é aquilo que transmite o paciente. Pero claro, pues está esto aplicado a... Claro, pues la pregunta sería, ¿y de una fórmula de 8 flores, por ejemplo, cuántas se pueden poner por patrón transpersonal? E aí uma pergunta interessante é, por exemplo, de uma fórmula de 8 essências, quantas transpessoais se poderia colocar? Yo diría un 25%, 2 o a lo máximo 3. Eu diria que nesse caso 25%. Então, o que daria duas ou três essências transpessoais em cada fórmula. Pero claro, en la aplicación local todo es transpersonal. Agora, para a aplicação local, no caso dos cremes e tal, a aplicação tópica seria todas as essências transpessoais. Porque se entiende que las personales ya las está tomando uno por su cuenta. É porque aí o que se entende é que, como é um tratamento complementar, as essências da personalidade a pessoa já está tomando por via oral. Então, na via tópica, se poderia colocar todas transpessoais. Ah. Uma Bien, outra ¿qué pergunta. más? O Dr. Bá falou de los florales para el dolor, enfatizando em patients. Sí. Partindo del estudio que hizo él, de lo que él llama patrón transpersonales, ¿cuáles las esencias él más utiliza para los casos de dolor, tanto el dolor más agudo como el más crónico? Sí, en realidad sí, Impatiens es la, bueno, es la primera flor del sistema y tiene un carácter antiinflamatorio muy importante. Empatia seria a primeira essência do sistema, porque tem um caráter anti-inflamatório bastante importante. Entonces, parte del efecto analgésico del Impatiens es por la vía antiinflamatoria. É o efeito analgésico de Empatia vem exatamente pela via anti-inflamatória. ¿Por qué? Porque la inflamación aguda, si leemos la inflamación aguda, es calor, tumor y rubor. Então, se nós fazemos uma leitura da inflamação, ela é, na verdade, calor, tumor e vermelhidão. Então, é tudo que seja inflamatório, agudo. Claro, entonces, para que la zona esté más caliente y más hinchada, E para que a. tiene que haber mucha, mucha más actividad en la zona. Então, para que a área esteja mais quente e mais ruborizada, é preciso que haja bastante atividade naquela área. Claro, porque yo me preguntaba, ¿y por qué el Rescue Remedy va tan bien para, o el remedio de emergencia va tan bien para las quemaduras? E eu me perguntava por que que a fórmula emergencial é utilizada também para as queimaduras. Claro, porque Impatiens es un desacelerador. Isso é porque Impatiens é um desacelerador. Entonces, todo lo que desacelere, desinflama. Então, tudo aquilo que desacelera, desinflama. No, porque en la inflamación aguda hay una sobreactividad en la zona, hay una aceleración. Se nós temos uma inflamação aguda, nós temos uma atividade excessiva na área, né? Uma inflamação. Então, desacelerador. Entonces hay dos vías del dolor en Impatiens. Una es la desinflamación y otra la analgesia. Então, Empatia tem dois caminhos de tratamiento da dor: a desinflamação e analgesia. Otra flor interesante en el dolor es el ELM, por dolores de fuerte intensidad, dolores menstruales, por ejemplo. É uma outra essência importante para dor seria a elme, né? Que é uma para as dores agudas e também, por exemplo, para as dores menstruais. Otra flor más para dolores tipo neurálgico es el Holly, dolores herpéticos, por el herpes, por ejemplo. No caso de dores mais neurais, mais neurológicas, Holly seria interessante, por exemplo, Desculpa, Ricardo, pode repetir uma outra? Dolores Ah, del herpes.
Herpes zóster, por ejemplo. Después, verben sirve para todo lo que es exagerado. Y ahí verben, que sirve para todo lo que es exagerado, entonces toda dor excesiva. Entre ellos el dolor también. Entre eso, la dor también, cuando ella es excesiva, es un exagero. Agrimony puede ayudar en el concepto de tortura. Agrimony puede usar en el concepto de tortura, o sea, la tortura que esa dor causa. Por ejemplo, antiguamente se usaba también para ardor, para según qué tipo de dolor torturante. Antigamente se usaba agrimony también para los casos de ardencia, ¿no? De coceira. O sea que hay muchas flores que están vinculadas al dolor, en realidad, aunque pueden ayudar. Entonces, existen muchas esencias que están vinculadas a dor que pueden ayudar. Empatiens es una de ellas. Empatiens es apenas una de ellas. Bien, ¿qué más? ¿Tendrías alguna consideración importante sobre el diabetes en la versión del patrón transpersonal? Es difícil porque es un término, claro, el tema del patrón transpersonal es aplicarlo en una lectura muy, muy de fuera, muy macroscópica, muy, muy elemental, como hizo el doctor Bach con el electricista. É difícil dizer porque o padrão transpessoal vai fazer uma leitura muito mais de fora, muito mais elementar, como fez o Dr. Bach no caso do eletricista. Claro, porque se chegas à membrana celular, o padrão transpersonal ha cambiado 20 vezes. É, porque se nós vamos olhar aí no padrão celular, ha mudado muitas vezes, não? Então, en la diabetes, ¿qué hacemos? Nos fijamos en el páncreas, que está debilitado en la producción de insulina, por ejemplo. Então, no caso da diabetes, a gente daria atenção ao pâncreas, né, que está ali debilitado. No, el páncreas que necesita horbin, por ejemplo. Então, nesse caso, o pâncreas, por estar debilitado, necessitaria de horbin, por exemplo. Pero también podemos pensar en un descontrol hormonal. Pero também podemos pensar no diabetes como um descontrole hormonal. O sea que depende de onde nos situemos, é muito difícil aqui ter uma resposta. É, então depende de como a gente observa, de como a gente se situa nisso para dar uma resposta. Me gostaria que falaras um pouco de tua experiência com animais, usando o padrão transpersonal. Sí, bueno, yo no, mi especialidad no son los animales. Lo que sí, el modelo ha ayudado a quienes trabajan con animales. Eu não tenho uma experiência pessoal com o tratamento de animais. Eu sei que o padrão transpessoal tem ajudado aqueles que se dedicam a isso, mas não é a minha experiência pessoal. Por ejemplo, en el caso de Enrico Medes, él muchas de su trabajo lo ha hecho utilizando el patrón transpersonal. Por ejemplo, Enrique Omedes, mucho de su trabajo él fez utilizando los conceptos del patrón transpessoal. Y después veterinarios que conozco en España y en otros lugares han utilizado el modelo también con buen resultado. Y también veterinarios que conozco en España y otros lugares también utilizaron bastante. Claro, en animales es tentador este modelo porque... Pero claro, por ejemplo, si hablamos de perros, es un poco complicado porque hay una psicología canina. Para animales eso es bien interesante, pero también es complicado en el caso de cachorros, por ejemplo, porque existe toda una psicología canina. Y una psicología felina también. Y una psicología felina también, por caso de... Que no es como la nuestra y hay que conocer además. Então, é mais ou menos como a nossa, né, seres humanos, que é preciso... Não, que é muito diferente da nossa. É muito diferente da nossa, mas também necessita uma especialização como a nossa, seria isso. Claro, porque muita gente o que faz é ponerse em lugar. E eu, se fosse minha gata, como reaccionaria? É porque o que muitas pessoas fazem é se colocar no lugar do animal. Se eu fosse minha gata, como é que eu faria? Mas a psicologia não, é muito diferente da felina. Ahí seguro que te estás equivocando porque no puedes extrapolar tu mente a la de tu gato o a la de tu perro. Esto es delirante. Então, ahí estaría equivocado porque você não pode extrapolar a sua mente, associá-la a do seu gato ou do seu cachorro. Estaría errado.
Sí, o sea, Então, seria que tiene necessário su. especialista que entenda, não, da Tiene, psicologia. pero bueno, también los animales, como son seres menos complicados, los resultados suelen ser rápidos y buenos, muy, muy buenos en general. Como os animais são seres menos complicados que nós, os resultados costumam ser mais rápidos do que em humanos. Sí. Poderia dizer algo sobre o uso em paciente com fibromialgia? Alguém pergunta se terias uma recomendação para o caso de fibromialgia? Bueno, ahí hay que tomar las flores personales que para cada uno pueden ser diferentes. Nesse caso, seria importante as flores de personalidade, que para cada um seria diferente. Pero hay algunos denominadores comunes, por ejemplo, el jorbin es súper importante. Mas também existe alguns denominadores comuns, que é o caso de hornbeam, por exemplo. Claro, por cómo ponerte en funcionamiento por la mañana si tu cuerpo no te responde. A ideia seria como é que você vai começar a funcionar, se colocar em funcionamento durante a manhã se o corpo não responde. Esos dolores que aparecen, el elm es una buena flor, tanto local como oral. Elme também seria uma boa essência, tanto aplicação tópica como oral, por conta das dores. Y después el tema del GORS es muy importante porque esas enfermedades crónicas que la alopatía no tiene ningún, no te aporta nada en realidad. E aí temos também que pensar em GOSSE, porque são essas doenças crônicas nas quais a alopatia não ajuda tanto. ¿No? Que no es mortal, pero tampoco tiene un buen tratamiento alopático. Porque essas doenças crónicas, elas não são fatais, mas elas também não têm um bom tratamento alopático, né? Meio Entonces, que. mucha gente cae en el GORS, en la claudicación, tiro la toalla porque eso no tiene cura. Então, nesse caso, muitas pessoas entram na energia de Gosse, porque já que não tem jeito, elas entram na desesperança, jogam a toalha e aí claudicam no tratamento. Claro, entonces las flores aquí tienen un papel fundamental. Então, nesse caso, os florais têm um papel fundamental. Mucha gente haciendo una vida normal con fibromialgia tomando las flores. Conheço muita gente com casos de fibromialgia que conseguem ter uma vida normal tomando florais. Claro, porque han buscado otras alternativas terapéuticas. Porque buscaram outras alternativas terapêuticas. Bueno, entonces ahora, Luciana, gustaría de hablar un poco sobre el libro, Ricardo. Ah, bueno, Pues, si perfecto. aparece una pregunta más, ahí volvemos, pero paso a ella Sí, ahora. genial, genial. Bom, o livro eu vi que tem algumas perguntas sobre ele e é sempre um processo. Eu costumo falar que é um bebê que nasce, porque tem vai e é uma gestação que muitas vezes demora mais do que 9 meses. Mas enfim, ele já está bem adiantado. Então Cierto, cierto. ele já está no momento de ser diagramado e a gente acredita que até outubro ele nasça, ele veja a luz do dia. Entonces el libro está ya en diagramación y creemos que el máximo hasta octubre él pueda nacer, pueda ver la luz del día. Sí, bueno, estoy ilusionado, muy ilusionado con publicar en Brasil. Estou muito encantado com a possibilidade de publicar no Brasil. Porque hasta ahora el contacto que había tenido era de gente que entendía el español y había hecho algún curso conmigo o me había planteado dudas. Até agora, o contato que eu havia tido com o Brasil era de algumas pessoas que falam espanhol e que fizeram algum curso ou que mandaram perguntas para ele. Pero yo ya sabía que en Brasil las flores eran muy aceptadas y muy utilizadas y esto a mí me gusta mucho. Eu já sabia que no Brasil os florais são muito bem aceitos e muito utilizados, e eu gosto muito de saber disso. Ya lo había oído desde hacía 20 años o más. Eu já tinha ouvido sobre os florais no Brasil há mais de 20 anos. Y ahora estoy muy ilusionado con la aparición de este libro. Então eu estou muito na expectativa, muito encantado com
que es con el lanzamiento de ese libro. Y con las preguntas tan ultra específicas que me hacía Janaína. Y con las preguntas tan específicas que Janaína me hacía. Yo ya me di cuenta que iba a salir perfecto, sin, con exactamente, con el, sin perder nada y ganando en algunos terrenos. Y con eso tengo certeza que va a salir perfecto, sin faltar nada y probablemente con algunos acréscimos en algunas áreas. Porque, claro, es un modelo que ya en español da problemas, porque se utilizan palabras que mucha gente no maneja en español. Mesmo em espanhol, às vezes eu tenho problemas porque se utilizam algumas palavras que não são tão comuns no cotidiano do espanhol. Então, claro, a tradução a mim sempre me dava muito medo, porque digo, a ver se vai perder muita parte do sentido, mas neste caso não ocorre, seguro. Então, a tradução ela me gera um pouco de medo, porque eu fico temeroso de que algo vá se perder na questão do sentido, mas nesse caso eu já fiquei tranquilo. Algo mais que queira, que você queira dizer ou algum ou alguma outra pergunta? Não, eu estou disponível para o que queráis vocês. Não, para mim também. Eu só quero reforçar o que ele tem falado, que a tradução da Janaína foi realmente muito cuidadosa, né? Eu acompanhei e realmente foi muito cuidadosa, sim. Né? Sim. Às vezes me fazia perguntas que eu não sabia nem como responder-lhe. Porque não me lo havia planteado, não me havia planteado nunca. É que às vezes ela me fazia perguntas que eu não sabia exatamente como responder ou que nunca tinha pensado sobre isso. E me hizo toda uma lista de errores que havia na edição espanhola. E além disso, me mandou uma lista de erros que haviam na edição espanhola. Sim, isso é verídico. Me está descrevendo uma creme Apple. Pero bueno, y para cosas que va bien tener Crabbe Apple y. Me dice él que estaba describiendo como una Crabbe Apple. Sí, ahí para cosas que es positivo. Él dijo que dice que para algunas cosas un Crabbe Apple es bastante positivo. Tenemos Mas, aquí. Antes de decir una cosita, Jana, la cuestión es que traducir es una responsabilidad muy grande. Y no es fácil, porque usted está colocando as palavras na boca do autor. Então, é bom quando a gente encontra uma tradutora que tem essa responsabilidade, que reconhece essa responsabilidade, né? É isso. Decía ella que la traducción es difícil porque es mucha responsabilidad, porque tú estás poniendo las palabras en la boca del autor. Entonces, sí, bueno, sí, cuando tú encuentras una traducción que tenga la responsabilidad de poner las palabras correctas. Sí, claro. Imagínate a alguien que no conoce el tema, ese sería horroroso. Alguien que no conociese el tema sería ya complicado. Tenemos sí. Aquí unas preguntas más, Ricardo. ¿Se, sí, perfecto. ¿Podría discutir padrón transpessoal na atención premenstrual? Piden un poco una idea para el uso en la atención premenstrual y también sí. Para el caso de viciaciones. El caso de viciaciones de los vicios como ah sí claro sí, entonces en la atención premenstrual vamos a pensar en congestión retención atención premenstrual a gente va a pensar en congestión y retención. Hay una flor que tiene que ver con esto que es el chicory y la flor que más tiene que ver con eso sería el chicory. Sí, es que hay flores de energía femenina y de energía masculina. Existen flores que son de energía masculina y flores que son de energía femenina. Por ejemplo, la energía femenina, el chicory se lleva usando en temas ginecológicos desde hace muchísimos años. Entonces, en casos de energía femenina, chicory para todos los problemas ginecológicos viene siendo usada ya muchos años. Escleranthus también tiene que ver con todo lo cíclico y ahora hablamos de un tema cíclico. Esclerantes también porque tiene a ver con los temas cíclicos y la menstruación es algo cíclico, ¿no? Y con todo lo que sea líquidos, una flor muy interesante es el willow. Y para todo que sea líquido, una floral muy interesante sería el willow. Sí, porque toda la historia botánica del sauce
Tiene que ver, incluso el nombre Salix. É, então aí no caso de tudo que seja líquido, de como isso sai. Por exemplo, Salix viene del Celta, donde sal significa próximo e lis água. Então aí se nós vamos para o nome latim, né? Salix, sal vem, né? Salis vem de sal e lix de água. Então estaria associando isso. Sim, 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 sim. Há uma associação entre os líquidos e o willow, muito interessante. Então existe uma associação entre os líquidos e o willow, muito interessante, já derivaria. Resumindo, eu começaria, provaria com chicory e escleranthus solo. É, de início, eu aconselharia chicory e escleranthus, de início, para os casos. Bem, referente ao segundo tema, o tema das adicções, né? Sim. Há uma flor, claro, cada uma tem que tomar suas flores personais, eu sempre repito o mesmo. É, no caso, em todas as situações, é sempre necessário tomar as flores de personalidade. Isso não se pode esquecer. Sim, pero há duas flores muito importantes. Uma é o cherry plum, que é uma flor que serve para o controle da vontade, para melhorar o controle da vontade. É uma flor muito importante. Nesse caso, seria o cherry plum, porque ele trabalha o controle da vontade, que é exatamente o que precisa para a meditação. Tem a ver com o eje control-descontrole. Tem a ver com o eixo, controle e descontrole. E white chestnut tem a ver com a repetição acelerada de lo que seja, um pensamento ou um hábito tóxico, por exemplo. White chestnut, porque ele tem a ver com a repetição do que quer que seja, pode ser um pensamento, a repetição acelerada, pode ser de um pensamento ou de um hábito, por exemplo. Claro, neste caso, o hábito tóxico, a imagem do objeto tóxico. Nesse caso aí seria o comportamento, né, tóxico, a repetição do comportamento tóxico. Então, a las flores personales habría que añadir cherry plum y white chestnut, ¿no? Então, as flores de personalidade que esteja tomando se agregaria cherry plum e white chestnut. Agora, se for, por exemplo, o tratamento de uma adicção simples, como a do tabaco. Se for o caso de um vício mais simples, como é o caso do cigarro. Então, eu o que propongo é dar uma pré-fórmula. O que eu proponho, né, é dar uma fórmula prévia. Claro, porque uma parte de uno diz, quero deixar de fumar. É uma parte da pessoa diz, eu quero deixar de fumar. Pero há muita parte de uno que não quer deixar de fumar. Mas tem uma outra parte da pessoa que não quer deixar de fumar. Claro, não há uma flor que te impida o movimento este de... ¿no? Que te bloquee el movimiento del cigarro cuando lo aproximas a tu boca. Então não existe uma flor que vá parar o seu movimento de aproximar o cigarro, né? O movimento mecânico de aproximar o cigarro. Entonces yo finalmente lo que hacía era dar una prefórmula con escleranthus para ver que uno decida sí o decida no, walnuts, porque verdadeiramente é um cambio. Então, o que eu proponho é uma fórmula prévia que começaria com escleranthus, né, para que a pessoa decida sim ou não, parar ou não parar, e o walnut, porque também é uma mudança importante. E crabapple, porque é uma flor de limpieza que normalmente muita gente conecta com o desejo de melhorar e cuidar-se um pouco mais. E finalmente, crabapple, porque é uma flor de limpeza, né, para que a pessoa se conecte com o desejo de limpar, de liberar-se daqui. Yo, para todo el que quiera dejar de fumar, le diría, bueno, ahora tómate estas tres durante dos semanas. Então, se a pessoa quer deixar de fumar, eu indicaria, tome essa fórmula durante umas duas semanas. Ah, ¿y qué hago? ¿Tengo que dejar de fumar? No, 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 sigue fumando todo lo que quieras. E aí, a pessoa pergunta, começa a tomar isso e para de fumar? Ele, não, tome a fórmula e siga fumando tudo quanto você quiser. Pero... le daría una tablita donde ponga 15 días y que me apunte cada día los que se fuma. Y ahí, en paralelo a eso, daría a él una tabela para que él vá anotando en cada día lo que fumó. Claro, así uno ya se vuelve más consciente de lo que está haciendo. Y ahí la intención es que la persona se torne más consciente de lo que está haciendo. Y a partir de ahí, ya si pasa la prueba y viene a la segunda visita ratificando que quiere dejar de fumar, entonces ahí sí que la empezaría
Começaria a pensar em flores. Então, se ele passa desse primeiro teste e volta para a consulta dizendo, não, realmente eu quero parar de fumar, aí sim ele passaria para a segunda etapa do tratamento. A mí me pasó con un alumno que él tomó Carabapple, él fumaba, pero tomó Carabapple porque para experimentar. É, aconteceu comigo no caso de um aluno que fumava e ele começou a tomar Crab Apple simplesmente para experimentar. Y dice, ay, ahora lo que me pasa es que el tabaco me da asco. E aí, depois de um tempo, ele disse, ah, o que acontece agora é que o cigarro me dá nojo. Ay, yo digo, ah, qué bien, esto es una buena noticia porque no pasa generalmente. Então, ele disse ao aluno, esse é uma boa notícia, porque não é o que normalmente acontece. Y dice, no, no, pero yo quiero seguir fumando, yo no quiero dejar de fumar. É, e aí, ele disse, mas eu quero continuar fumando, eu não quero parar de fumar, eu só estou com nojo do cigarro. Y yo pensé, hay un proverbio español que dice, Dios da pan a quien no tiene dientes. É, aí ele pensou, né, sobre um provérbio, um ditado espanhol que diz Deus, que coisa é Deus? Dios da pan a quien no tiene Ah, dientes. que diz Deus dá pão a quem não tem dentes. Ou seja, No. Y ele ganhou este... o nojo do cigarro, mas a vontade continuou. Sí. Yo, justo este tipo que tiene esta suerte no quiere dejar de fumar. É Tiene justamente la... o que tem a sorte de ter nojo do cigarro, não quer parar de fumar. Le dije, bueno, y deja de tomártelo y sigue fumando, ¿qué? ¿No? Então ele sugeriu que ele deixasse, parasse de tomar Crab Apple e continuasse fumando. Sí, bueno. Y ya hay otro tipo de adicciones como la cocaína, la heroína, todo esto, que ya no es solo las flores. Aquí tiene que haber otro equipo multidisciplinario que trate a esta persona. É, e no caso de vícios mais graves, como cocaína, por exemplo, aí não seria somente os florais, teria que ter uma equipe multidisciplinar que desse um suporte a essa pessoa. Claro, y las flores no pueden asumir el papel, el único papel, evidentemente, ¿no? E aí os florais não podem ser os únicos responsáveis. Claro. É, e a minha pergunta, o padrão transpersonal de él seria suportar, como suportar esforços, situações para mais allá de los límites? Ah, yo Alguém? no sé, es que no soportar situaciones sería cuando te ves desbordado, ¿no? Sobrepasado, como el caso del estrés. É, aí o que ele imagina, só para que todos entendam a pergunta, a pessoa perguntou o padrão Maria Rosa. O padrão transpessoal de Elme seria suportar esforços, situações além dos limites? Então ele disse que nesse caso seria pensar a dificuldade dessa situação e gera um estresse, né? Então a pessoa se desborda pelo estresse de ter que suportar aquilo. Então nesse caso seria. Claro, mejora la capacidad de intentar de compensar una situación desbordante como una emergencia, por ejemplo. Então, isso ajudaria a pessoa a gerir melhor, a suportar melhor o desespero, o estresse de passar por aquilo. Claro, porque toda situación de emergencia supone un desbordamiento. É porque toda situação de emergência pressupõe um desbordamento, né? Um transbordamento da situação. Por eso yo propuse para mejorar la fórmula del rescate una serie de flores entre las que entra el él. Então, por isso que ele criou algumas fórmulas, né, complementando a emergencial e Elmer estaria aí também como uma flor emergencial. Que era el Tetra Remedy Plus que fabrican en Italia. É uma fórmula que ele criou, que é o Tetra Remedy Plus, que também está descrito no livro e é fabricado por um laboratório na Itália. Que incluye el rescate o el nombre que cada elaborador le dé. Ela inclui a fórmula emergencial, né, de acordo com o nome que cada laboratório dê. El walnut, porque lo más importante en una emergencia es adaptarte cuanto antes. E acrescenta o walnut, porque aí no caso de uma emergência, o mais importante é que você se adapte o mais rápido possível àquele contexto. El él, porque tiene que ver con ese desbordamiento. Elme, porque tem a ver com esse estresse, esse desbordamento. El sweet chestnut, porque es la flor más importante de angustia, de dolor emocional máximo.
É sweet chestnut porque a floral mais importante da angústia, né, dessa dor emocional grave. E finalmente white chestnut, porque a maioria das emergências vão acompanhadas de preocupação e pensamentos recorrentes. E finalmente é o white chestnut porque em todas as situações de emergência se gera um fluxo de pensamento, né, bastante repetitivo e preocupante. Y porque White Chestnut es una flor de ansiedad absoluta. E exatamente, também porque o white chestnut é uma flor absolutamente de ansiedade. Porque todas las personas que o son ansiosas o experimentan ansiedad tienen pensamientos, monólogos preocupados. É, porque todas as pessoas que são ansiosas ou que estão passando por um momento de ansiedade, elas criam monólogos mentais, né, importantes, repetitivos. Y la preocupación tiene nombre de flor y se llama White Chestnut. E aí, como seria o white chestnut para atender a isso? Pero Bueno, esa fórmula se la puede preparar cualquiera en su casa, esta fórmula. essa fórmula ela é feita por esse laboratório, mas qualquer um pode prepará-la, né? Pode manipulá-la em casa. Claro, cualquiera puede tomar 30 mililitros de cognac. Então, aí a preparação seria um frasco com 30 ml de conhaque, como Cuatro conservante. gotas de rescate o su nombre equivalente. Quatro gotas da fórmula emergencial. Y dos gotas de cada una de las otras flores que he mencionado. E duas gotas de cada uma dessas outras flores que ele acabou de mencionar. E aí, essa seria a Sí, que fórmula. ahora ahí va. Bueno, y por supuesto el rescate, no nos olvidemos. Sim, obviamente que o resgate, da forma do resgate, que a gente não pode esquecer, Sí, complementar pero voy a aí. poner también rescate, como se dice. Bien, sí, ¿qué era la otra Não, é que pregunta? me passou aqui um comentários de Lucy Godoy, que falou: Olá, Ricardo, buenos días, soy Lucy Godoy, y me gustaría Hola, darte hola, Lucy. las gracias por compartir tus saberes. Gracias, Lucy, que conozco desde hace mucho tiempo. Karina, soy nueva en la terapia floral y escuchando aquí el habla del doctor Ricardo, me vino en mente el uso de este esquema en el que mostró si podemos usar con acamados, con escaras. ¿Podemos usar el qué? Para personas que están con estas heridas de cuando están Ah, mucho tiempo sí. en la cama. Sí, ahí hay el cicatrizante, ya sabemos que es Star of Bethlehem. Então, nesse caso aí, é Star of Bethlehem, que seria como o cicatrizante das feridas, né? Das Pero escaras. en estos enfermos que están tan debilitados, no es suficiente. Star of Bethlehem necesita energía para cicatrizar. Pero neste caso das pessoas que estão muito tempo na cama, não seria só cicatrizar. É preciso que elas tenham energia para fazer essa cicatrização. Por eso el clematis es una flor de energía absoluta, para eso está en el Rescue Remedy. Então, por isso a sugestão aí seria acrescentar Clematis, porque é uma flor extrema de energia e é exatamente por isso que ela está na fórmula emergencial. Como se trata de algo posicional, de mala adaptación a la posición, el walnut es una muy buena flor. Quando o caso dessas feridas é uma questão de má posicionamento, da forma como a pessoa precisa estar ali posicionada, sentada ou deitada, o walnut seria importante para que ela se adapte a essa posição. Después se puede poner el agrimony, por ejemplo, para el dolor puede ir bien ahí también, sobre todo cuando se curan las heridas. E aí você poderia acrescentar agrimony também para a dor que está aí, principalmente quando cicatrizam as feridas. Y hay una flor que está ganando en experiencia, pero cuyo patrón es relativamente nuevo. Existe também uma outra flor que está ganhando experiência, mas que o padrão transpessoal dela ainda é relativamente novo. Y tiene que ver con la vida y tiene que ver con la muerte también de los tejidos. Que tem a ver com a vida e também com a morte dos tecidos. Una flor de regeneración que es el sweet chestnut. É uma flor de regeneração, que seria sweet chestnut. Es importante porque está habiendo buenos resultados en algunas aplicaciones así de que necesitan mucha energía de revitalización.
É importante porque no, nos estudos que estão sendo feitos, ela tem trazido muito bons resultados, né, nessa revitalização. Sim. Basicamente, haveria que provar com estas flores. É, basicamente seria testar essas flores, experimentar com elas. Bueno, y después, claro, adaptar estas flores a lo que se esté usando para este tipo de persona, ¿no? E aí Las adaptar. cremas o aplicación que se esté empleando. E aí adaptar isso ao veículo, né, que esteja sendo usado nessa pessoa. Ah, y me olvidaba de Crab Apple por el tema de la limpieza. Ah, ele acrescenta também crab apple pela questão da limpeza, né, da limpeza das feridas. Sim. Alguém comenta acá, el patrón transpersonal acerca la virtud opuesta de va al campo físico, o que es muy agregador en una combinación de florales. Muy buena tu visión. Sí, yo creo que amplifica la visión de las flores, como se ha venido demostrando estos casi 30 años, últimos 30 años. É, como o comentário foi, alguém escreveu aqui, Antonieta. Padrão transpessoal aproxima da virtude oposta de Bá no campo físico, que é muito agregador e uma combinação de florais. Muito boa esta visão. E ele concordou com essa aproximação. Carla comenta: já é usado o padrão transpessoal em uma amiga que estava com bursite, com conhecimentos que vi em las páginas de tu sitio web e, además, um curso com Lucy. El resultado estuvo para allá de las expectativas. Incluso he conversado con Ricardo por mail para sacar dudas y agradezco mucho. Ah, muy bien, gracias por su feedback. A mí me es muy, muy valioso esto. Eu vou ler agora, caso alguém não tenha entendido o comentário. Carla comentou aqui: já usei o padrão transpessoal em uma amiga que estava com bursite. Usando os conhecimentos que eu vi no site do Dr. Ricardo e com o curso que fiz com o Luci, o resultado foi além das expectativas. Inclusive, conversei com o próprio Ricardo por e-mail para tirar dúvidas. Agradeço muito. Eu acho que a gente pode ir encerrando, até mesmo para não exaurir o Ricardo. Queria agradecer mais uma vez a presença de todos. Janaína, você também deve estar cansada. Porque a tradução é uma tarefa árdua. Então, muito obrigada por toda a sua atenção. Obrigada a todos que estão aqui presentes, por todas as colaborações, todas as perguntas. E aqui a gente agradece também. Eu estou vendo no chat, tem muita gente agradecendo, mas, de novo, a gente que tem que agradecer a presença. E, Ricardo, muitas graças. Graças por tu trabalho. Por las palabras, por tu tiempo y por la confianza en nuestro trabajo. Muchas gracias. Bien, muchas gracias a todas vosotras, por supuesto, y para mí ha sido un gusto, compartir este tiempo con todo el mundo. Gracias. Gracias. Entonces, un buen fin de semana para todo el mundo y el libro, así que sale, a gente avisa todo el mundo. Tá Obrigada. bom? Obrigada. Muito obrigada. Obrigada.